Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. When the morning comes and we see what we've become, in the cold light of day, we're a flame in the wind, not the fire that we begun. Every argument, every word we can't take back, 'cause with all that has happened, I think that we both know the way that this story ends. Then only for a minute, I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirit. Não é fácil completar 49 anos, não é 49 dias, 49 anos. É motivo de, primeiro, agradecer a Deus pelo todos os obstáculos que nós atravessamos, mas Deus ajudou até que chegasse a esse dia. Desejo-lhe um feliz aniversário, que tenha muito mais anos de vida. Graças a Deus, vamos cortar o bolo da dona da casa, e que é muito bom. Vamos estar aqui a compartilhar esse momento que é inesquecível. Acredito que com este meu desejo à dona de casa e aniversariante especificamente, ela vai ser marcante e acredito que não vai me esquecer. Então, muitos parabéns para ela, que completou mais um ano de vida. E nós como família, eu como irmão, agradecemos muito. Eu quero desejar um feliz aniversário à minha mãe. Estamos muito felizes, mami. Eis uma grande mãe, uma grande irmã e uma grande esposa. E não sabes o quanto nós te amamos. E eu desejo um feliz aniversário para você. Continue a ser a pessoa que ela é, embora que tenha que fazer certas mudanças, né? Nós todos precisamos de mudanças. Que mude para melhor. Continue a lutar. Lutar sempre e sempre e sempre. E primeiramente, damos graças a Deus por mais um momento de um aniversário. E eu posso dizer assim para a dona Kia, as lutas de 49 anos que tu completaste tornou-te uma verdadeira campeã. E pela graça de Deus, eu tive uma mãe guerreira. E que eu digo, só estou em vida hoje porque Deus a usou para então me acompanhar nos trajetos da minha vida. E eu estou muito feliz neste dia, não é? Que ela completou a idade. Pois é um dia muito especial para ela e para nós. Mamãe, eu te amo muito. E eu desejo que tu melhores sempre. Quer dizer feliz aniversário à mãe, à dona Quinha. Chamamos de mãe por ser mesmo nossa mãe. Ela nos recebeu aqui em casa com muito carinho, muito amor. Eu queria desejar que Deus continue abençoando ela, continue a fazer dela essa mulher que ela é, batalhadora, pois a forma dela de ser batalhadora nos inspira a todas nós. Eu tenho a dizer muito obrigada, porque há caminho de 5 anos que ela me recebeu nessa casa como filha. E até hoje a ligação tem sido muito, muito, muito bonita. Por isso, Tiaquinha, nossa mãe, feliz aniversário, que os 40 anos de vida vêm com muita paz, muito amor, muita saúde. Mamãe, eu te amo muito. E eu desejo que tu melhores sempre e que continue sendo a mãe que tu és para nós. Deu muita felicidade na minha irmã. 49, não é fácil. Desejo muita saúde nela. Que vai em frente, pela próxima que vai acontecer mais o mesmo. Graças a Deus, todos estamos aqui unidos, passou as coisas, mais coisas, mas estamos todos felizes. Dizer que eu como genro, eu amo muito você pela forma que tens me recebido, pelo carinho que tens dado para mim e também para minha noiva. E eu sou muito feliz também pela Clara que também tem me recebido. E eu sou grato, que Deus possa abençoar, e beijinho e feliz aniversário. Desejo feliz aniversário, muitos anos de vida, que continue a ser a mesma pessoa que és, muita força, muita batalha e tudo de bom para ti. Essa data repete-se em muitos anos e espero que Deus nos proteja e proteja ela para que possamos estar juntos. E acima de tudo, creio em Deus, que tudo Ele crê e obedece. Ela é uma senhora muito batalhadora, uma senhora muito sofridora,
ela vela pelos filhos, tem amor dos filhos delas. E eu estou aqui hoje no aniversário dela, muito feliz com o que ela fez hoje. Eu estou muito contente, são 49 anos, não são 40 dias. Então, é tudo. Feliz aniversário, minha sogra. É minha sogra, é minha amiga. Eu amo muito dela mesmo. Amo mesmo de coração e tudo. É a única amiga que eu tenho aqui nesse bairro. Feliz aniversário, minha sogra bonita. Aqui na minha casa, o ano não deu nada, ele me dá de comer. E eu não passo com fome. Hoje você ganha de Deus mais um novo ciclo para marcar a sua história de vida. Hoje é o fim dos 365 dias e o início de novos. É dizer que tenho muita sorte em conviver consigo. Sua filha é minha grande amiga. E dizer que ela tem uma mãe imensamente deslumbrante. Desejo que o seu dia seja passado com muito amor e alegria. Obrigada. Agradeço também, agradeço bué. Ela chegar até ali, não é fácil. Pronto, gostei muito, as crianças fizeram uma surpresa, apareceu a família, aquela coisa toda. Gostei bem. Um beijinho para minha mulher. Gostei bem. Obrigado. Estou na chique, estou na chique. Estamos aqui para comemorar mais uma risonha primavera da minha mãe. É assim que eu considero essa senhora, minha mãe. Eu sou feliz por ter ela, porque ela é minha segunda mãe, amiga, mãe, conselheira. E eu sei qual é a batalha dessa mulher. Essa senhora saiu distante. Eu me lembro, com 9 anos de idade, eu vi a Diaquinha fazer capuca para sustentar os seus filhos. Ela é minha mãe, me viu a crescer. Eu te amo muito, mamã. Te amo muito, muito, muito. Obrigado por tudo que você é para nós. Não chora, mamã, não chora. Mãe, nós sempre sabemos quem você era, mãe. Você é uma pessoa corajosa, batalhadora. Nunca mediste esforço para nos sustentar, mãe. Desde o capuca, o funge, a cerveja, você sempre vendeu de tudo um pouco. Mãe, nós nunca sentimos vergonha de ti. Nos orgulhamos bastante, bastante, por ter uma mãe guerreira, uma mãe forte, uma mãe que sabe dar força nos seus filhos. Mãe, feliz aniversário, que essa data se repita até longos anos de vida. Minha mãe não chora, eu estou tão feliz, mãe, mas não quero que tu chores, mãe. Feliz aniversário, minha mãe, feliz aniversário. No, that means I have to leave. Lately, I've been thinking, I want you to be happier, I want you to be happier. When the evening falls, and I'm left there with my thoughts, and the image of you being with someone else, well, it's eating me up inside. But we ran our course, we pretended we're okay. Now if we jump together, at least we can swim far away from the wreck we made. Then only for a minute, I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirits, I want to see you smile, but no, that means I'll have to leave. I've been thinking, I want you to be happier, I want you to be happier. Festa feliz por ter acontecido o que está acontecendo hoje, porque eu fiquei surpresa pelas minhas filhas. E eu devia agradecer a todos que estão aqui. E não deixava de dizer muito obrigada a cada um de vocês aqui. Porque 49 anos, não são 49 dias. E foram muitos anos de surpresa, muitos anos de sofrimento, batalha na vida. E
não deixava de dizer que a minha irmã mais velha, ela me acompanha muito, meu irmão mais velho também, os meus filhos, meus sobrinhos, e não devia de deixar agradecer o meu companheiro no dia a dia. Obrigada.